nunca pensei que ia cantar numa rádio. Aê! Muita coisa boa nessa época da minha vida. É a melhor. Porque, poxa, chorava. Era fanzoca, né? 14, 15 anos. Chegava em casa, minha mãe queria me bater porque eu ficava maluca quando eu via os artistas. Hoje eu me considero um artista. Já é, Cris. É muito emocionante pra mim. Dona Celeste, muito obrigado. Galera do Baixada Nunca Acende, vamos encerrando aí, caso do horário. Saideira do nocaute, valeu. E quem quiser participar, quem quiser se juntar, depois vamos estar todo mundo aqui para fazer uma foto histórica aqui do primeiro especial do programa Coisas Boas da Baixada, aqui no estúdio da Rádio 94 FM, a Rádio do Rio. Agradecendo a toda a galera da rádio. É isso que a gente quer. Isso aí, galera, junta aí. É isso que a gente quer. Então, velhos tempos, old school. Old school, todo mundo junto. Old school, new school. Vamos lá, hein? Cuidinho. Show de bola, cuidinho. Todos querem
diversão. É isso que a gente quer. Agradecendo aqui todo mundo que está presente no auditório da Volta 4. Adriano Dias. É isso que a gente quer. Grande Bruno. Fábio Domingos. César Belliani. É isso que a gente quer. Gabriel Cunha no carrão. É isso. Marcos Gaioso no violão. Daniel Gomes. É isso aí, Rafael Robertinho da Cozinha. Priscila Gouveia, conterrânea de Bela. Priscila. Dona Celeste, Atas do Vagão. Joia da RT. Fábio de Fábio, meu Deus. Valeu!